Olá, meus amores. Vamos agora para a nossa aula de matemática, nossa primeira aula da terça-feira. Isso mesmo. E em matemática, nós estamos vendo uma das quatro operações matemáticas, que é a multiplicação. E aí, como é que vocês estão na multiplicação? Está indo tudo bem? Estão com alguma dificuldade? Com alguma dúvida? Lembrando que a multiplicação, gente, é um conteúdo novo para vocês do segundo ano. Então, pode haver dúvidas, pode ter ali aquela dificuldade na hora de realizar a atividade. Mas é importante que vocês repassem essas dúvidas e essas dificuldades para mim, para que eu possa ajudar vocês a resolucionar as atividades e acabar com essas dúvidas aí que vocês têm. Bom, então a multiplicação é uma das quatro operações matemáticas. Nós já estudamos a adição, já estudamos a subtração e agora nós estamos na multiplicação. Nós iniciamos com a multiplicação de números naturais, onde nós abordávamos ali o que é a multiplicação, como se resolve uma multiplicação. Nós estamos agora, por etapa, vendo as tabuadas. Multiplicando por 2, multiplicando por 3, que nós vimos na semana passada. Hoje nós já vamos para multiplicando por 4, certo? Então vamos ficar atentos. Como eu falo para vocês, a tabuada é muito importante. Estudem a tabuada. Como é que eu vou saber quanto é 4 vezes 4, tia? Você vai poder fazer da forma de desenhos ou também vai poder fazer já sabendo a tabuada, dizer 4 vezes 4 é 16. Então, você vai saber isso se você estudar a tabuada. Você precisa estudar ela com frequência. Não é porque você já estudou a do 3 e a do 2 na semana passada que você vai esquecer elas, não. Você pode continuar revisando. Hoje é a do 4. Quando você estudar a do 5, você já revisa a do 4 também, para que vocês possam estar observando a multiplicação, para que vocês possam fazer as continhas de cabeça, como nós chamamos, certo? Então, vamos lá, os slides foram preparados de acordo com essa multiplicação por 4. Coloquei a tabuada para nós trabalharmos. Nós vamos aqui para a lousa também trabalhar essa multiplicação, certo? Para que vocês não fiquem com nenhuma dúvida. Vamos lá. Matemática, professora Regiane, segundo ano. E aqui as duas datas referentes às semanas que vão ser postadas essas videoaulas. Em matemática, como vocês já viram, nós vamos trabalhar aqui a multiplicação. Preciso que vocês observem os slides, certo? Deixem o livro de vocês aí do lado, para na hora da atividade observarem. Multiplicação de números naturais. Lembrando que na multiplicação nós temos também ali aquela representação, que é o x. O x é o que representa a multiplicação. E esse x ele é chamado de vezes. 2 vezes 2, 5 vezes 4. O x tem que estar ali para representar que é uma multiplicação. Se eu colocar apenas 5, 4, qual é a operação que eu vou estar trabalhando aqui? Pode ser uma adição, pode ser uma subtração, pode ser uma multiplicação. Agora, quando eu coloco o x aqui, o vezes, nós observamos que é uma multiplicação, pois o x ele representa a multiplicação. Lembrando as duas regrinhas aqui que valem para toda a multiplicação. Todo número multiplicado por zero é igual a zero. Ah, tia, então quer dizer que lá na tabuada do 2 tem 2 vezes 0? Zero. Lá na tabuada do 5 tem 5 vezes 0? Zero. Como é que eu vou multiplicar nada e vou ter algum outro resultado? Se eu não tenho nada e eu multiplico, eu continuo sem nada. Então, por isso, o zero aí representa o nada. Vocês observam que todo número multiplicado por zero é zero, por esse motivo. Como é que eu vou multiplicar
zero. Como é que eu vou multiplicar? Nada. E vou ter outro número. E a outra regra, que é a regra do 1. Todo número multiplicado por 1 é igual a ele mesmo. 2 vezes 1, 2. 3 vezes 1, 3. 4 vezes 1, 4. 5 vezes 1, 5. E assim por diante. Qualquer número multiplicado por 1 é igual a ele mesmo. E aqui o nosso conteúdo de hoje, que é multiplicando por 4. Termos da multiplicação que vocês precisam sempre estar aí ligadinhos. E existem duas formas de falar os termos da multiplicação. A forma que o nosso livro traz e a outra forma que pode ter em outros livros que tem na internet, caso vocês também precisem utilizar. Aqui nós temos o multiplicando, o multiplicador e o produto. Já do outro lado é o que tem no nosso livro, fator, fator e produto. Certo? Então, lembrem-se dos termos da multiplicação. Assim como a adição tem os termos, a subtração tem os termos, aqui a multiplicação também tem os seus termos. Quando queremos encontrar o quádruplo de algo, multiplicamos por 4. Então, lembrem-se, quádruplo. O que é o quádruplo? Quer dizer 4 vezes. Então, se eu quero o quádruplo de um valor, eu quero aquele valor 4 vezes. Nós já vimos o dobro, que é 2 vezes, e nós já vimos o triplo, que é 3 vezes. Vamos aqui para a nossa lousa. Quádruplo de 6 é 4 vezes 6. Vamos fazer aqui os palitinhos, tá bom? Para que vocês consigam observar aqui e contar e acharmos o resultado. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E 1, 2, 3, 4, 5, 6. Observem aqui que nós contamos uma, duas, três, quatro vezes. Pois nós queremos o quádruplo. Então, vamos lá. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Então, o quádruplo de 6 é 24. Vamos para o próximo. Nós temos aqui outros exemplos. O quádruplo, se é o quádruplo, é 4 vezes. Quádruplo de 3 é o 3 quatro vezes. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nós temos aqui o 3 quatro vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, 4 vezes 3 é igual a 12. Temos aqui também pedindo quádruplo de 9. Eita, gente, olha só, tá aumentando. 4 vezes 9. Tudo isso daqui tem na nossa tabuada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vocês vão me ajudar a contar, tá? 9, aqui é a primeira fileira. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Então, o quádruplo de 9 é igual a 36. Nós temos também o quádruplo de 5, 4 vezes 5. Vamos contar aqui nas nossas mãos, tá bom? Esse daqui dá para nós contarmos na mão. Vocês sabem que nós podemos contar na mão, contarmos através de desenhos ou saber já de cabeça. 5.
O 4 com o de 5 é o 5, 4 vezes. Então, vamos lá. 5, uma vez. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20. Então, nós contamos aqui os 5, 4 vezes. E achamos o total de 20. E por último, bem pequeno, o quádruplo de 2. É o 2, 4 vezes. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4 vezes 2 igual a 8. Vamos aqui, vamos dar continuidade nos nossos slides. Adicionando parcelas iguais, nós sabemos que essa é uma das ideias da multiplicação. Quando as parcelas ali de uma adição são todas iguais, nós conseguimos transformá-la em uma multiplicação. Por exemplo, aqui eu só fiz a transformação, tá, gente? Nós não achamos o resultado. Nós só fizemos essa transformação da adição em multiplicação para que vocês observassem esse processo. 4 mais 4 é igual a 2 vezes 4. Por quê? Porque o 4 apareceu aqui na minha adição 2 vezes. Então, é 2 vezes 4. Nós temos o próximo. 4 mais 4 mais 4 mais 4. Quantas vezes apareceu o 4 aí? 4 vezes. Então, é 4 vezes o número 4. Transformamos aí essa adição numa multiplicação. O próximo nós temos 4 mais 4 mais 4. Quantas vezes o 4 apareceu aí? 3. Então, é 3 vezes 4. E o último? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nós temos 7 vezes o número 4. Tia, mas se eu quisesse achar o resultado dessas continhas aí, o que é que eu poderia fazer? Você poderia fazer da mesma forma que nós fizemos anteriormente na lousa, fazendo os palitinhos. E aqui a nossa tabuada de multiplicação por 4. 4 vezes 1, 4. A tabuada, gente, está na página 121 do livro de vocês. Aqui nós temos o quádruplo, que é 4 vezes. 4 vezes 1, 4. 4 vezes 2, 8. 4 vezes 3, 12. 4 vezes 4, 16. 4 vezes 5, 20. 4 vezes 6, 24, 4 vezes 7, 28, 4 vezes 8, 32, 4 vezes 9, 36 e 4 vezes 10, 40. E 4 vezes 0, gente, que não tem aqui na nossa tabuada? 0, porque todo número multiplicado por 0 é igual a 0. Trabalhando a multiplicação aqui no nosso quadro, certo? Nós vemos aqui alguns exemplos da continha armada. Nós precisamos ver esses exemplos. Como é que nós fazemos uma multiplicação? Como nós armamos a continha? Aqui eu vou colocar o exemplo 14 vezes 4. Lembrando que não podemos esquecer o x, que era a multiplicação. Lembrando que unidade fica abaixo de unidade. Dezena abaixo de dezena, certo? Aqui nós temos só o 4, então 4 é apenas unidade. Quando nós vamos resolver, nós iniciamos pelas unidades, multiplicando primeiro esse número vezes ele. 4 vezes 4. Tia, eu não lembro a tabuada. Vamos estudar, gente. Mas vamos lá fazer aqui nos palitinhos. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16. 4 vezes 4, então, é igual a 16. Eu coloco 16 todinho aqui embaixo? Não. É 6 unidades e uma dezena. Então, ó, a dezena vem para a casa da dezena.
E eu vou somar esses dois primeiro? Não, você vai primeiro multiplicar e depois você vai somar. Então, você vai multiplicar agora, ó, 4 vezes 1. Todo número multiplicado por 1 é igual a ele mesmo. Então, 4 vezes 1, 4 mais 1, que está aqui em cima, ó, 5. Então, 14 vezes 4 é igual a 56. Vou colocar mais uma, certo? Para nós exercitarmos aqui e depois vamos para a nossa explicação de atividade. Vamos lá? Vou colocar agora um número um pouquinho maior. 22 vezes 4. Unidade, dezena. Começamos pela unidade. 4 vezes 2. Vamos lá. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4, 5, 6, 7, 8. 4 vezes 2 é igual a 8. E aqui também, de novo, ó, 4 vezes 2 igual a 8. Então, 22 vezes 4 é igual a 88. Nós temos aqui fator, e o produto, que é o resultado. Vamos para as nossas atividades. Hoje nós temos 3 páginas de atividade, mas todas elas são referentes ao número 4, multiplicando por 4. Nós temos de início a nossa tabuada aí, que nós já vimos, mas vocês vão continuar estudando, tá certo, galerinha? E iniciamos assim. Primeira questão, vamos construir a tabuada do 4. Observe e complete. Aqui você já sabe, você pode observar lá em cima, tá bom? E constrói aqui a sua tabuada. Você já sabe multiplicar? Mostre que é capaz. Veja o modelo. 4 mais 4 é igual a 8. 2 vezes 4 é igual a 8. Aqui nós vamos fazer a adição e nós vamos transformar essa adição em uma multiplicação, que é a ideia de adicionar parcelas iguais. A página 122, encontre o quádruplo, quatro vezes, dos números e escreva-os por extenso. O quádruplo de 4 é, você coloca o valor, pois 4 vezes 4 é igual ao valor, e você escreve o nome desse valor, o nome desse número. Quarta questão, dê o quádruplo dos numerais abaixo. Quádruplo, 4 vezes. Então, é 4 vezes 25, 4 vezes 30, 4 vezes 50. 4 vezes 75 e 4 vezes 12. Vocês podem fazer essas continhas aqui no caderno de vocês, certo, gente? E vocês vão fazer dessa forma aqui que eu expliquei para vocês. Lembrando que se começa pelas unidades. Se o número for muito alto, tiver unidade dezena, nós não colocamos tudinho aqui embaixo. Deixamos só a unidade e subimos a dezena, da mesma forma do exemplo anterior. Quinta. Determine o produto. O produto é o resultado. 2 vezes 4, 2 vezes 5, 2 vezes 3, 2 vezes 7. O produto da multiplicação por 3 e o produto da multiplicação por 4. E a última página, página 123, responda às operações e observe a reta numerada para ver se a resposta está correta. Observe o exemplo. 3 vezes 4, 12. E a reta tinha ali as setinhas até o numeral 12. Você vai achar o 4 vezes 4 e o 6 vezes 4. Sétima, vamos jogar bingo. Marque com X as respostas. O quádruplo de 8, 6 mais 6 mais 6 mais 6, o quádruplo de 20, uma dezena e duas unidades. Resultado de 3 vezes 4. Escreva por extenso os números que você marcou. Você vai escrever aqui o nome dos numerais que você marcou no bingo da questão número 7. Ok? Qualquer dúvida, podem me perguntar no nosso grupo do WhatsApp, gente. Então, anota a dúvida e pergunta no atendimento. Pois, se tiverem ficado muitas dúvidas, nós vamos fazer vários exemplos para que acabem essas dúvidas de vocês. Lembrando também que no atendimento da correção dessas atividades, eu vou perguntar a vocês a tabuada. Então, estudem ela, ok? Um beijão, meus amores, e não percam a nossa videoaula de ciências de hoje. Tchau, tchau!